Olá, a Estação Cultura está no ar. No programa de hoje tem música ao vivo com a banda Atalhos, que está em turnê com seu segundo disco. E nós também vamos falar sobre o projeto de leituras da obra de William Shakespeare. Tem uma entrevista com o Luca Casares, diretor do curta-metragem O Corpo, destaque na Mostra Gaúcha do Festival de Cinema de Gramado. E nós começamos com artes visuais. A exposição do coletivo Máfia Líquida está em cartaz no Solar da Coruja. A exposição explora em 20 obras a trajetória de produção do coletivo Máfia Líquida, que existe há 8 anos e nasceu em São Leopoldo. Em exibição, um acervo da produção em serigrafia, flyers, cartazes, fanzines e intervenções. Inicialmente concebida como uma festa, o coletivo hoje conta com atividades multidisciplinares e agrega artistas de diferentes áreas, com colaboradores espalhados por vários lugares. A Máfia Líquida trabalha sob inspiração literária e musical e, usando elementos dos quadrinhos e das artes visuais, também produz trabalhos digitais. E agora vamos falar de dramaturgia, em especial de William Shakespeare, na próxima terça-feira, no Salão Mourisco da Biblioteca Pública do Estado, ocorre mais uma edição do ciclo de leituras com obras do dramaturgo inglês. O projeto, eu converso agora com o idealizador, o ator, diretor e produtor Joel Garcia, ele que é da Solução Cênica. Tudo bem, Joel? Tudo bem, Deus. Tudo bem. Falar sobre Shakespeare hoje. De que maneira, então, você coloca essa obra em contato com o público? Bom, primeiro é importante dizer que falar hoje sobre Shakespeare é como se falaria 451 anos atrás, porque ele é extremamente atual, né? A sua temática é atual? A sua temática é extremamente atual, né? O ensaísta Harold Bloom diz que o Shakespeare é a invenção do humano. Por quê? Porque é um recorte da humanidade. Nós encontramos na obra de Shakespeare todos os personagens imagináveis possíveis que estão ao nosso entorno, né? No cotidiano, enfim, um amigo, a tia, tudo que a gente conhece de personalidades, a gente encontra na obra do Shakespeare. E agora, nesse projeto, você propõe uma questão super interessante, né? Que são leituras dramáticas de alguns textos, né? Quantos textos? Não, o projeto chama-se 10 Shakespeareanas justamente por isso, né? São 10 Shakespeareanas, ciclos de leituras dramatizadas da obra de William Shakespeare. Um pouquinho extenso de propósito, para a gente guardar mesmo. A gente está vendo imagens de uma dessas edições, desse ciclo de leitura dramáticas, né? E ali você coloca alguns atores, né, fazendo essa leitura. São atores profissionais? Não, não são atores. E nesse vídeo aqui, é importante dizer que isso é feito numa igreja que foi recuperada, uma igreja histórica em Dois Irmãos, e nenhum daqueles atuadores ali tem formação cênica. São garotos na idade entre 15 e 16 anos. Que estão... talvez pela primeira vez tomando contato, com a obra de William Shakespeare. E esse é o propósito, né, Nilton? O propósito é aproximar o público em geral, independente da idade, a obra desse escritor que é maravilhoso, de um conteúdo simplesmente, por isso é um autor universal, né? Então são algumas fases, né? Primeiro você abre um período de inscrições para quem quiser participar. Exato. Né? Não precisa ter experiência. Não. Basta saber ler bem, ter o gosto pela leitura e, além do que, a gente chama as pessoas justamente para isso, né? Para que as pessoas que são das mais diversas áreas, como advogados, garçom, comerciante, enfim, profissionais liberais, contadores de história, todos eles estão habilitados a se integrarem ao projeto num primeiro momento. No segundo momento, a gente abre isso ao público, em geral, não cobra ingresso. A gente sugere que, em vez do pagamento de ingresso, a pessoa doe um livro, né? Quer dizer, é uma troca que vai também ajudar. O gancho do uso do Shakespeare é justamente aproximar o público da sua obra e incentivar a leitura. Com esse livro, pela doação, quando a gente atinge um montante, a gente disponibiliza ele nos mais variados locais. Começa uma terceira etapa daí. A terceira etapa. A continuidade, na verdade, são vários projetos dentro de um só, né? E tudo isso gratuitamente, né? É bom e interessante se dizer
que o projeto não tem recurso público, é uma iniciativa espontânea, porque entendo eu que toda crise gera criatividade. Então, eu acho que nós estamos num momento muito difícil, mas temos solução, sim. Nós precisamos tomar uma atitude, ter iniciativa. Claro, Joel, na próxima terça-feira ocorre, então, lá no Salão Morisco, da Biblioteca Pública do Estado, a leitura de Otelo, né? Isso. Essa obra, resumidamente, né, a importância dela hoje, assim, em discussões de que tema? Bom, Otelo, ele é uma das melhores tragédias, isso é um gosto pessoal, né, uma das melhores tragédias do Shakespeare, e ele aborda de maneira muito intensa o trinômio da traição, vingança e poder. Quer dizer, essa fórmula sempre deu um conteúdo interessante, né? Na verdade, Otelo, para mim, não é o personagem principal do espetáculo. O espetáculo é do Iago, né, que faz toda a trama em busca do poder. E aí ele consegue colocar um clima estarrecedor de vingança, de ciúme, de tudo que tu possa imaginar. Ele é o gênio da maldade. Joel, muito obrigado pela tua participação aqui no Estação Cultura. Eu que agradeço. Sucesso aí no projeto, parabéns. Sucesso, sorte para nós todos. Obrigado. E termina neste sábado na Serra Gaúcha mais uma edição do Festival de Cinema de Gramado. A festa de entrega dos Kikitos acontece amanhã à noite no Palácio dos Festivais. E um dos destaques da edição deste ano é o curta-metragem O Corpo, que recebeu 4 prêmios da Mostra de Curtas Gaúchos e também concorre na Mostra de Curtas Nacionais. A nossa equipe em Gramado conversou com o diretor do filme, confira. Lucas Casales, diretor de O Corpo, grande vencedor na Mostra de Curtas Gaúchos aqui em Gramado. Conquistou os prêmios de melhor direção, filme, roteiro e fotografia. E concorre agora também na Mostra Competitiva Nacional. Lucas, bom, a gente sabe que o enredo é sobre um garoto que encontra um corpo na mata. Do que mais trata esse filme? É um filme com clima de mistério. É, ele tem um clima de mistério, né? Um filme que trata, acho que, muito sobre também que é a sociedade que tá, com a qual a gente vive, assim, um pouco. E acho que se materializa muito bem aqui, principalmente no Rio Grande do Sul, e principalmente se passando no interior, assim, também. Que também é tido como um estado bem conservador, assim. Eu, como gaúcho, concordo, assim, inclusive. Então, ele é uma fábula, assim, meio sombria sobre essas questões e tudo de uma maneira não explícita, assim, muito, muito simbólica mesmo. Como foi o processo de realização deste filme? Foi um processo longo, assim, como todo curta-metragem, ele nasce e ele realmente só se materializa mesmo quando, no nosso caso, como a gente queria fazer com o financiamento, assim, a gente realmente só bateu nele bastante mesmo quando a gente pensou em botar em um edital mesmo. Então, depois de ganho o edital, a gente também começou a trabalhar nele com todas as áreas da equipe para transformar num filme e poder chegar às telas mesmo. Bom, concorrer na Mostra Nacional e também na Gaúcha, as duas mostras ao mesmo tempo, o que significa isso? É bem legal, assim, porque na Mostra Gaúcha, claro, tem um panorama de toda a produção gaúcha, né? E essa especialmente foi uma mostra bem, bem interessante, assim, dentro do que vinha se apresentando nos últimos anos. E ser um dos dois gaúchos, assim, na Nacional também é uma valorização do trabalho, assim, ó, em outro plano, assim. Ainda mais estando junto de um filme tão poderoso também, que é o outro filme gaúcho, que é do Bruno Carbone, que montou, inclusive, O Corpo. Assim, então é ótimo. E qual a trajetória de O Corpo depois de passar aqui por Gramado? Depois de Gramado, a gente vai para o Festival de Brasília, que a gente passa lá também na Competitiva Nacional. Depois a gente vai para o Fest Curtas BH, que é o Festival de Curtas-Metragens de Belo Horizonte, e depois a gente vai para o Curta Cinema no Rio também. São os que a gente tem, por enquanto, assim, marcados. Tá certo, Lucas Casales, então muito obrigada e parabéns pela conquista. Lívia Guilhermano, TVE, no 43º Festival de Cinema de Gramado. E a exposição Sudários, do artista plástico Carlos Vergara, foi prorrogada. A mostra fica em cartaz no Instituto Ling até o dia 7 de setembro. Confira aí. Índia, Capadócia, Pompeia, Cazaquistão. Um pedacinho de todos esses lugares impressos
nesses sudários. Quem visitar o Instituto Ling vai encontrar mais que uma exposição. Vai fazer uma viagem pelo mundo. Uma viagem guiada pelo olhar de Carlos Vergara, que através da técnica da monotipia registrou a passagem por vários lugares durante 12 anos. Esses sudários começaram em 2003 com a minha primeira visita a São Miguel, nas missões. A técnica usada neles é a monotipia, que é uma técnica que eu uso há muito tempo. Nas telas que estão por ali, por exemplo, a primeira é de 89. E a monotipia é uma técnica ancestral, pré-histórica. As mãos nas cavernas pré-históricas são monotipias. O lenço de Verônica, o sudário de Turim, é um sudário e é uma monotipia. Através dessa técnica, Vergara apresenta obras com vestígios de cada local. Além dos sudários, a exposição apresenta 4 pinturas e fotos que mostram a atuação de Vergara na produção dos sudários. Intencionalmente, as fotos, eu acho que já é uma espécie de legenda, no sentido que ajuda o público a entender o processo de criação desses lenços, ou seja, esses lenços vieram desses lugares específicos, não foram feitos em ateliês, num ambiente fechado, mas sim no mundo, né? Essa experiência da viagem que é tão importante para o Vergara. E aí reside um pouco do mistério mesmo, o mistério que faz parte das obras. A gente quer que, né, o público tenha, né, livremente as suas associações e a possibilidade de tentar realmente até se demorar nessa tentativa de associar uma imagem a cada lenço e não dar diretamente isso, né, enfim, de bandeja para o público, mas sim esperar que ele, né, tenha uma posição mais ativa diante da obra. Acho eu que uma das funções da arte é aumentar a capacidade poética do olhar. Porque a arte existe para ampliar a capacidade do olhar, levar para o cérebro coisas sutis. A música tem mais potência do que a arte visual. Porque a música invade teu ouvido e você não consegue resistir. E de repente ela atinge, não sabe, você nem se lembra por quê, te atinge um sensível que você, de repente, está levado por ela. O olhar é menos poético do que o ouvido. Para o olhar ter capacidade poética, é um esforço da inteligência, é um esforço cultural. Carlos Vergara tem mais de 200 exposições no currículo. Vergara foi aluno e trabalhou com Iberê Camargo, que foi homenageado em um dos sudários. Eu resolvi fazer sozinho uma homenagem a ele e fiz um lenço na estrada de ferro, no trilho de trem que sai de Restinga Seca, em frente à estação de Restinga Seca, o trilho de trem que levou o Iberê para o mundo. E amanhã, às 11 da manhã, o Instituto Ling exibe o documentário Sudários, dirigido pelo artista Carlos Vergara e pelo cineasta Gustavo Moura. Após a sessão, Vergara e a curadora da mostra, Luísa Duarte, participam de um bate-papo com o público. A entrada é franca. Estação Cultura faz um rápido intervalo e volta com o som da banda paulista Atalhos. Já voltamos. Há mais ou menos 200 anos um crime aconteceu. Todo mundo
esse calor. Me encurralaram na minha casa sem nenhuma explicação. Me levaram pra bem longe. Depois cravaram no meu peito uma faca sem assinatura. Eu sangrei até morrer. Durante muito tempo tudo ficou assim. Ninguém nunca apareceu pra assumir o que fizeram comigo. Mas agora não quero nem saber. Não voltei aqui pra entender. Eu vou matar vocês, porque eu sou o José. Fiquei sem saída, eu vim pra me vingar de todos vocês, porque sem saída, eu vim pra me vingar de todos vocês, porque eu sou o José. Fiquei sem saída, eu vim pra me vingar de todos vocês. Muito bem, hoje nós recebemos a banda paulista Atalhos, que está em turnê com seu segundo álbum, que está aqui nas minhas mãos, daqui a pouco eu mostro, Onde a Gente Morre. Eles fazem show no Espaço Cultural Letiguana, que é aqui em Gravataí, quer dizer, aqui do lado da cidade, Porto Alegre, em Gravataí, hoje à noite. Sejam bem-vindos à Estação Cultura e ao Porto Alegre, né? Valeu, sim. Obrigado. É uma rodando em direção aqui ao sul, mais ao sul, cada vez mais ao sul. Mais ao sul, cada vez mais ao sul. A gente vai fazer um show hoje em Gravataí. A gente fez um show ontem em Curitiba e a gente está indo para Buenos Aires. A gente tem um festival para fazer lá na quinta-feira que vem. Bom, vocês estão num formato diferenciado aqui, até apresentando as músicas também em formato diferenciado, porque a ideia de vocês, num formato, uma ideia de um som mais folk, né, que se propõe, de repente está trabalhando sem a bateria, com instrumentos mais acústicos, mas também tem outras questões que vocês trabalham, que é a literatura e uma imersão dentro das músicas. Então, as músicas são muito mais longas que estão isso, sendo apresentadas hoje. As músicas hoje, são bem mais longas, a gente tem feito shows em 7 pessoas, aí trabalhando texturas, com sintetizadores, aí tem a bateria baixo. Mas aqui nessa turnê a gente está fazendo um formato mais intimista e a gente está só em 3 aqui, mas é até legal para a gente, aí a gente consegue prestar mais atenção na letra, fazer uma coisa mais direta com o público, assim. Bom, a atenção e a intenção das letras é bem clara, tem um propósito muito grande para vocês também, né? É, a gente tem bastante influência de literatura, assim, até nas letras já a gente põe alguns títulos de autores que a gente gosta, como Thomas Bernard, tem outras influências do Ernesto Sabato, que é um escritor lá de Buenos Aires também, tem o do Roberto Bolanho que a gente põe, então tem várias letras que a gente coloca ou às vezes no título ou às vezes no meio da canção, até essa que a gente tocou que se chama José Fiquei Sem Saída, é uma brincadeira que a gente faz com aquele personagem do processo do Kafka, o Joseph K. A próxima música tem algumas referências literárias também que vocês fazem agora? Olha, em tudo que a gente faz tem um pouquinho de literatura, algumas são mais presentes assim de cara, tanto do título, outras ficam mais assim na ideia, né? Mas essa próxima música chama Só o Amor no Fim, tem alguma coisa a ver mais com os filmes do Antonioni, uma coisa mais daquela da separação, coisa que fica mais incomunicável, uma coisa mais distante, assim. Bom, então vamos ver essa música. Vamos fazer?
saiu do quarto, calçou os seus sapatos, bateu a porta e depois sumiu. Rasguei a folha, te matei pra mim, fechei os olhos, acabou. Escondi meus ouvidos num fone sem canção. Forjei um falso riso só pra ninguém ver como eu estava bem, mesmo sem você. Repeti pra mim, é só o amor no fim. Comprei uma passagem pra um país qualquer, falei em outra língua o que eu não quis dizer. Conheci alguém só pra te esquecer. Comecei de novo, me sentindo outro. Bebi o mundo inteiro, então eu te liguei. Com uma voz de sono, você me atendeu. Disse tão baixinho, mas eu pude ouvir. Nem é tão triste assim, é só o amor no fim. Bem, atalhos, mostrar aqui o disco Onde a Gente Morre, que é o segundo disco, lançamento em vinil duplo, que eu acho que é bem representativo, não só do que vocês buscam, não só uma estética musical, mas também uma estética em todas as concepções, né? A apresentação do disco, os clipes de vocês, tem toda uma cara que vocês parece que trabalham bastante para isso, né? É, a gente tem bastante cuidado assim, com o nosso material, não só da parte da produção do álbum, que a gente demorou bastante até gravar, depois fazer a mixagem. Mas os clipes também, a gente tem um cuidado especial com eles. Tem dois cineastas que trabalham com a gente lá em São Paulo, que é o José Menezes e o André Dipp. Eles cuidaram dos nossos dois primeiros clipes desse novo álbum. Então a gente tem um cuidado assim, de não ter pressa de lançar o material assim, só por lançar, sabe? A gente quer ter alguma coisa que tenha a nossa cara também nos vídeos, entendeu? E não só nas músicas. A gente quer cuidar também dessa parte dos vídeos. E até vocês pensaram bastante entre o primeiro e o segundo disco, tem algumas mudanças e até com relação a quem assessorou você, quem está ajudando vocês na mixagem, que vocês pensaram em uma pessoa diferente dessa vez. Isso. E levaram para a gringa para mixar. Isso, com... verdade. É porque o primeiro álbum a gente não tinha muita experiência de estúdio, assim, né? A gente acabou gravando com o pessoal do Corsos lá em São Paulo, com uma banda de heavy metal. Às vezes a gente ensaiava lá, a gente era mais amigo do pessoal. Aí o álbum acabou ficando com uma pegada assim que não era muito mais a nossa cara, né? Então nesse novo disco a gente foi mais para o folk, foi mais para as músicas longas, que não são comerciais, sabe? E na hora de mixar, a gente conseguiu um contato com o Mike Howard, que é um produtor lá dos Estados Unidos, que ele já mixou Bob Dylan, trabalhou com o Neil Young, já fez coisas com o guitarrista do The Band, já fez coisas com o Tom Waits. Que são alguns artistas que mexem com a gente, assim, que na hora da gente compor as músicas, a gente estava escutando muito, Wilco, coisas assim. Então acabou dando um complemento para o disco, assim, um cara que conseguiu entender mais o que a gente estava querendo fazer. Entender muito bem a proposta de vocês. Isso, assim. Isso. Bom, então vou chamar mais uma vez, pessoal, hoje toca lá no Espaço Letiguana, que fica lá em Gravataí. Bom,
Queria agradecer a presença de vocês, sejam bem-vindos ao Estado, aí aproveitem o tempo por aí. E o Estação Cultura de hoje vai ficando por aqui. A gente fica com mais música da Thales e a gente volta ao vivo na segunda-feira. Obrigado. Afinado o violão? Vamos lá. Então, certo. Não sai da minha boca o catarro que eu não engoli. Não sai da cabeça a vontade. Suja as paredes com sangue do meu calcanhar. Pinto meu rosto contrassenso. Detono o primeiro olhar, quebro o espelho. Sozinho, sozinho, contra todos. E saio na rua, ninguém se parece comigo. Me olham de longe e começo a correr. Saco do bolso o bilhete do dia final. Atiro pro alto contra o vento. Ninguém me encontra aqui no banheiro. Sozinho, sozinho, contra todos.